Bem-vindos de volta à disciplina de História do Direito, hoje, dia 10 de maio de 2021. E a aula de hoje vai ser sobre o Brasil no século XIX, a formação do Estado brasileiro, e, em especial, os contrastes que nós poderemos destacar entre o direito do chamado Antigo Regime e o direito do liberalismo moderno, a partir do século 19. Antes de começarmos a aula de hoje, eu também quero lembrar para vocês que eu alterei a data de entrega da segunda avaliação para até o final do mês, para que vocês tenham bastante tempo, bastante opção, né, para ler os textos, responder às questões de forma tranquila, sem pressa, mas também sem apreensões. Lembro a vocês também que as respostas ao questionário, elas devem, tem como exigência que elas sejam escritas em língua portuguesa e que tenham, né, referência aos textos, né, que reproduzam ali alguns dos conteúdos trazidos durante a aula, durante o texto. Para além disso, vocês não devem temer muita coisa, né? Eu acho que todos vocês são capazes de responder aquelas questões sem maiores ansiedades, né? Então, não fiquem excessivamente preocupados com a forma de correção ou sobre a exigência, em termos da redação das questões, tá? Peço para que vocês escrevam, né, frases completas. Às vezes tem gente que só coloca palavras-chave ou coisa assim, isso é fora do aceitável, mas dentro disso, dentro de frases com sujeito, verbo e predicado, acredito que a resolução das questões será acessível a todos. Alguém tem alguma pergunta sobre avaliação, sobre a disciplina, sobre a aula, antes da gente iniciar um novo conteúdo? Oi, professor. Bom dia. Eu cheguei um pouquinho, uns minutinhos atrasada, mas as notas vão ser colocadas para a gente ter uma ideia. Sim, mas não tão cedo. Talvez, deixa eu ver aqui. Demorar pelo menos mais uma semana. Essa semana eu estou com dificuldades para correção. O peso Certo. também já está descrito naquela lista de avisos. Terceira avaliação. Não, não tem, por enquanto não tem maiores mudanças em relação à nossa disciplina. Só vou verificar as datas limites para o encerramento do semestre. Mas como eu estava mencionando para vocês, não fiquem muito ansiosos pela parte da correção das atividades, tá? Porque o volume de texto para correção da minha parte é bastante grande. E eu não vou também poder dar respostas muito detalhadas na hora da correção. Então, a gente tem alguns limites aí do que eu posso fazer nesse momento acerca do feedback, né? Mas eu posso gravar um outro vídeo sobre o próximo questionário, fazendo a correção mais detalhada de todo o questionário. Professor, eu tenho uma pergunta do conteúdo aqui. Pode falar. Em relação ao mandonismo, os Régulas do Sertão, né? Esse fenômeno acontecia de forma parecida também em Portugal, longe das capitais, ou era uma característica mais das colônias em si? Eu digo assim, também pensando em Espanha, né? Pensando assim, nas metrópoles, né? Se acontecia também. Então existe uma discussão sobre isso na história do feudalismo, história da Idade Média. Esse é até um dos temas que eu ia
trazer hoje para vocês sobre a ideia de antigo regime, de que existe uma tendência de autonomia dos territórios dentro do interior dos reinos perante a coroa. Quer dizer, geralmente o poder real, o poder associado aos reis, ao governo central, ele era bastante limitado em alcance, em força, e geralmente os reinos europeus tinham também suas regiões de interior em que não havia um controle estatal forte. Então, havia sim o equivalente a esses régulas, né, os senhores locais. Portugal não é um país tão grande, então o seu interior também não é tão vasto e tão distante da capital como é o Brasil. Né? Então, o Brasil, nesse sentido, ele tem maior oportunidade de criação desses espaços autônomos. No entanto, os portugueses também tinham esse conceito de comunidades rústicas que não seguiam as mesmas normas do direito letrado tradicional, que tinham seus próprios costumes. Também tinha algumas regiões mais caracterizadas pelo feudalismo, né? Apesar de ser um país um pouco mais centralizado do que os demais no seu tempo, né? Portugal também é visto como um dos exemplos de centralização política na Europa. Mas, como você mencionou também, a Espanha, por exemplo, já é um país mais complexo nesse sentido, já tem territórios com uma tradição de autonomia maior, com uma resistência muito maior ao governo central, né, de Castela. Então, existem ali também várias regiões em que os reis não mandam, né, não têm controle sobre o seu próprio território. Na França, nós também conseguimos verificar diversas guerras civis e conflitos internos, justamente nesse processo de afirmação da autoridade real e poderes locais. Então, existe toda uma historiografia voltada ao estudo da centralização do poder político. Então, a centralização dos poderes na mão de um monarca, né? Então isso está associado ao absolutismo. E esse absolutismo está ligado ao controle de um amplo território pelo mesmo ente político, o monarca, o rei. E muitas das interpretações sobre isso, uma das mais clássicas, trata sobre esse processo de centralização em conjunto com o processo de estabelecimento de uma ordem social estável. Quer dizer, em vez de inúmeros poderes competindo entre si e guerreando entre si, como senhores feudais disputando territórios e poderes, sob uma única ordem, aí uma sociedade, digamos assim, com uma pacificação interna do reino. Claro que essa pacificação interna é acompanhada pelas guerras externas. Então, existe esse processo, na Europa em diferentes países. Quando a gente analisa o Sacro Império Romano-Germânico, a maioria dos conflitos militares são internos. Então, essa questão de poderes internos competindo com o que seria o representante do território como um todo é comum também na Europa. Agora, claro que eles tinham outros nomes, né? Outros títulos. Para a aula de hoje, eu trouxe como uma referência literária, acima de tudo, né? O livro O Antigo Regime e a Revolução, de Alexis Tocqueville, que é um livro. Acho que pode ser interesse de algum de vocês, né? Eu não vou passar como literatura obrigatória nem nada, mas é só uma referência para vocês terem em mente, de que existe uma grande tradição
de estudo comparativo entre o antigo regime, em outras palavras, o que veio antes, o que existia antes da Revolução Francesa e o que foi estabelecido depois da Revolução Francesa. Então, dessa tradição a gente tira essa dicotomia entre antigo regime e revolução, ou antigo regime e liberalismo político, ou constitucionalismo. Então, nós temos uma tradição de destacar esses dois pilares, os dois pontos de contraste. E eu vou trazer um pouco disso para a aula de hoje, só que na análise do Brasil do século XIX, período de formação do Estado brasileiro. Muito bem, quando a gente fala de antigo regime, essa palavra, ela é ou essa expressão, ela é muito, muito ampla, né? E antigo regime vai significar um período muito longo, de praticamente 1.000 anos, que vem da Idade Média até o período imediatamente associado à Revolução Francesa. Esse termo, ele se torna popular justamente após a Revolução Francesa, para se referir a toda aquela ordem política e social que foi, de certa forma, colocada em questão, atacada, rejeitada, em grande parte derrubada pela Revolução Francesa. Então, uma sociedade estamental, uma sociedade, fundada em privilégios, em ordens sociais distintas, cujo poder político está associado à figura do monarca, compartilhado esse poder político com a nobreza e com o clero, né, dois sustentáculos do poder monárquico e de maneira inferiorizada, né, a esses elementos, também às vezes chamada a burguesia, né, ou a população civil, a população das cidades. Fala a população das cidades e não do campo, que a população do campo geralmente estava numa situação de servidão para com a nobreza, senhores feudais. Então, por isso, o elemento burguês, né, de burgo. De burgo é uma cidade livre, que é autônoma, né, e, portanto, os membros da sua cidade, os cidadãos, eles possuem certos direitos associados à sua vida naquela cidade. Então, daí nós temos essa estrutura social de primeiro, segundo e terceiro estado. E vocês sabem, existe. Vocês lembram das aulas de história, provavelmente, né, sobre esses três estados e sobre os processos sociais que levam à Revolução Francesa. E ali existe, inclusive, uma abolição legal da ordem social instituída anteriormente, né? O que que isso quer dizer? A Revolução Francesa, ela está associada a um conjunto de transformações no direito. Nós temos a abolição do regime feudal, a abolição do regime de privilégios, a abolição das normas que regiam o controle das terras naquele antigo regime. Em contrapartida, nós temos o estabelecimento de um conjunto de direitos do homem e do cidadão. Nós temos um processo de estabelecimento de novas leis para a modernização do direito, modernização da sociedade. Então, nós temos uma via de mão dupla, tá? Esses dois pontos entre antigo regime e revolução. Durante a Revolução Francesa, existe inclusive um processo de euforia em relação a essas transformações, né? De que a sociedade como um todo seria transformada, de que todos os elementos da sociedade passariam agora por uma transformação, inclusive a maneira de se contar o tempo, a maneira de se estabelecer o calendário,
a maneira de se estabelecer as celebrações na vida social, civil, política. Então, a Revolução Francesa, ela é uma revolução ampla, profunda, muito abrangente. Apesar disso, a mesma tradição da literatura que analisa a comparação entre o Antigo Regime e Revolução também estabelece uma tradição de analisar algumas continuidades do Antigo Regime após a Revolução. O que é que isso quer dizer? Que, apesar da Revolução Francesa ter sido extraordinariamente influente, profunda, ampla, muitos dos elementos que estavam que vinham se estabelecendo dentro do Antigo Regime, especialmente associados à centralização política, à formação do absolutismo, muitos daqueles elementos não serão interrompidos pela Revolução. Melhor do que isso, muitos desses elementos associados ao absolutismo político anteriormente serão acelerados após a Revolução Francesa, e por isso que nós temos, no século XIX, um campo de observação da formação e do desenvolvimento das estruturas burocráticas dos estados modernos. Então, ocorre após a Revolução Francesa, né, o desenvolvimento de várias instituições associadas ao funcionamento do Estado moderno. Algumas dessas instituições já vinham sendo construídas antes da Revolução, mas antes elas eram associadas ao absolutismo. Depois da Revolução, elas vão ser associadas a uma maior racionalização do Estado, a um processo de burocratização do Estado. Vou colocar uma tabelinha aqui para vocês, que a gente possa acompanhar isto aqui. Fiz uma lista de características que são típicas de um Estado no Antigo Regime, ou do Estado e do Direito no Antigo Regime, e uma lista de características que são típicas do chamado liberalismo político que caracteriza as doutrinas que se estabelecem após a Revolução Francesa, ou melhor, o conjunto de ideias políticas que são compreendidas como uma alternativa ao absolutismo, que era típico do Antigo Regime. Então a gente pode fazer uma tabela com dois elementos: um elemento o Antigo Regime, com todas as suas particularidades, e o liberalismo com seus opostos. Então, existe aqui um conjunto de conceitos e contraconceitos. Essa dinâmica entre conceitos e contraconceitos é importante porque muitas vezes a definição de um elemento ela só se dá de forma completa pela definição do seu oposto. Então, quando a gente compreende, por exemplo, quando a gente se dedica a estudar o pluralismo jurídico, né, vocês sabem que era característica do jus commune, do direito comum, era característica do direito medieval, era característica do direito, mesmo o direito real legislado, que vocês viam ali na lei da boa razão.
A lei da boa razão é uma lei que tenta mudar isso, mas ainda não consegue, né? Então, nós temos caracterizado naquele sistema o pluralismo jurídico, a existência de diferentes ordens, de diferentes sistemas de regras dentro do sistema do antigo regime. O Estado moderno, a partir dessa matriz liberal, vai estabelecer o chamado monismo jurídico. A ideia é de que as fronteiras do Estado nacional estabelecem também as fronteiras do sistema jurídico. E que o poder estabelecido pelo Estado, ele determina também o funcionamento de todo o ordenamento jurídico de um território. Então, sobre um território, existe um único sistema. E esse sistema coincide com a dimensão factual do Estado. Então, esse é um antagonismo importante entre esses dois elementos. Enquanto que no antigo regime, os reis, os monarcas, tentavam estabelecer as regras do reino a partir das chamadas ordenações, que tinham a intenção de compilar a tradição jurídica e estabelecer um sistema auxiliar ao funcionamento do direito. Dentro da consolidação do liberalismo moderno, em oposição a essa característica de antigo regime, é que surgem os movimentos de codificação do direito. Então, a formação do Código Civil, a formação do Código Penal, Código Tributário, todos esses códigos modernos, eles são vistos, em grande parte, com um movimento novo, propriamente moderno, associado a essa transformação do Estado, e em oposição ou em contraposição à tradição de estabelecimento de ordenações. Então, o estabelecimento de novos códigos, processo de codificação do direito civil, que na França ocorre, pouco tempo após a Revolução Francesa, tanto que esse processo de codificação ganha o nome de Código de Napoleão. Esse processo de codificação, ele tem, portanto, uma forte associação ao novo regime e oposição ao antigo regime. E vocês conseguem perceber como que a codificação, ela casa bem com o elemento acima, que é o processo de o estabelecimento do monismo jurídico. Porque o código, ele é uma afirmação do legislador. E o legislador, ele é expressão do poder político do Estado. Então, o Estado, ele afirma o seu poder sobre o seu território, dizendo que ali existe um único sistema, e esse único sistema, ele é implementado por códigos legais. Além disso, é importante a distinção entre as chamadas leis fundamentais que existiam no antigo regime e as constituições modernas que são resultado do processo de adoção ou do liberalismo, ou dos processos revolucionários, ou de uma acomodação entre diferentes sistemas políticos. No antigo regime, e isso vem desde a Idade Média, os reinos possuíam, muitas vezes, leis que eram consideradas ou eram chamadas de leis fundamentais, leis que eram vistas como de particular status, de particular relevância, porque elas se referiam aos fundamentos
do poder político, do poder real, dentro daquele reino. Essas leis estavam associadas, por exemplo, às regras de sucessão. Quem é o rei que deverá assumir quando este rei morrer? Quais são as regras, que os próprios reis devem cumprir? Qual que deve ser a religião, do reino? Qual que deve ser, a origem do monarca? E assim por diante. Então, por exemplo, Portugal, quando se rebela, né, contra o rei da Espanha, né, para sair daquilo que a gente chama de União Ibérica, os juristas portugueses vão dizer que havia uma lei fundamental no reino que dizia que o rei tinha que ser português, tinha que governar o país em Portugal. Então, o rei espanhol não cumpria com as leis fundamentais do reino de Portugal. Portanto, existiam algumas leis que mesmo os reis eram obrigados a obedecer. Claro que essas leis fundamentais, elas não tinham um cumprimento claro e sistemático. Elas tinham também um elemento retórico muito grande. Elas são bastante diferentes da maneira como elas são pensadas em relação às constituições modernas. As constituições modernas, em especial aquelas estabelecidas a partir das revoluções, elas são instrumentos jurídicos de fundação do Estado. Elas estabelecem as bases jurídicas do sistema político. Nós colocamos o direito como um elemento fundante da ordem política e social. E muitas das constituições que são estabelecidas a partir das revoluções, tanto a Revolução Americana quanto a Revolução Francesa, como também a Revolução no Haiti, essas revoluções, elas estruturam a nova ordem política que está sendo fundada, o novo Estado, o novo regime, a partir de um documento jurídico. E esse documento estabelece diferentes funções dentro do Estado, diferentes poderes, e estão associadas também a uma declaração de direitos. Então, essas constituições, elas estabelecem tanto a organização do Estado e do sistema político, mas elas também trazem um conjunto de direitos aos cidadãos. Então, nós temos, nesse novo regime, ou no liberalismo, um conjunto de declarações de direitos. Isso é verdade para a Constituição do Brasil, na época do Império. Isso é verdade para as constituições francesas durante e após a Revolução Francesa. Isso também se torna verdade depois das primeiras emendas à Constituição Americana. Depois da Revolução Americana, se estabelece uma constituição, primeiramente com o único objetivo do estabelecimento de um governo federal. E aí depois são feitas emendas à Constituição para o estabelecimento de um conjunto de direitos fundamentais. Vejam vocês que esses direitos fundamentais, que são vistos como direitos de todos os cidadãos, né, direitos dos indivíduos, são fundamentalmente distintos dos chamados privilégios estamentais do antigo regime. Então, ao longo de séculos, os sistemas monárquicos anteriores, eles estabeleciam regimes de privilégios a diferentes estamentos. Então, determinado grau de nobreza conferia determinado grau de privilégio. Havia um conjunto de privilégios da igreja, mas não só da igreja como um todo, mas como de diferentes ordens monárquicas. Monárquicas, não, né? Ordens
monásticas, confundi a palavra, diferentes ordens monásticas, diferentes instituições religiosas tinham diferentes privilégios. Então, Portugal, por muito tempo, associou o ensino público, né, ao papel dos jesuítas, por exemplo. Eram dedicados, tinham um conjunto de privilégios na exploração das novas terras, né, no controle do ensino. Às vezes, algumas ordens também estavam associadas ao controle do trabalho indígena, e assim por diante. Como eu mencionei para vocês também, as cidades poderiam ter privilégios, a burguesia poderia ter alguns privilégios, mas cada privilégio estava associado a uma posição dentro da ordem social. Não havia um conjunto universal de direitos. Um bom governo no antigo regime, um governo equilibrado, um governo conhecido como justo pelos juristas, pelos politólogos, era o chamado governo misto. Governo misto era aquele conhecido desde a tradição romana, da Roma Antiga, o mesmo desde Políbios, que é um autor grego que escreve em Roma sobre as instituições políticas da antiguidade. Os autores do antigo regime, eles acreditavam que um bom sistema de governo era um sistema em que os diversos elementos de poder dentro de uma sociedade estavam bem representados e atuavam em conjunto, harmonicamente. Então, em Roma, por exemplo, eles mencionavam que os cônsules, que eram a autoridade máxima da república, eles tinham poderes parecidos com os poderes dos monarcas, dos reis. O Senado representava a aristocracia, as assembleias populares representavam o povo, e assim diversos elementos dentro da sociedade faziam parte do governo. O governo não era controlado por um elemento dentro da sociedade, mas o governo era uma mistura de diversos elementos. Então, existia uma tradição política dentro do antigo regime, que destacava a ideia do governo misto, de que as boas instituições eram instituições mistas, que misturavam diferentes elementos. Trazia o elemento monárquico, misturava com o elemento popular, misturava com o elemento aristocrático, e assim formava um bom governo. Essa era a teoria política do antigo regime. Essa teoria política do governo misto, ela influencia bastante um autor como Montesquieu. E Montesquieu é visto como um dos grandes autores influentes do Estado moderno, porque ele fala sobre separação dos poderes. Mas ele fala sobre separação dos poderes refletindo sobre essa tradição de governo misto. Só porque depois do liberalismo, e Montesquieu escreve antes da Revolução Francesa, depois da Revolução Francesa, a separação dos poderes, a doutrina da separação dos poderes, vai se tornar um tema de direito constitucional. E vai, também se associar àquela ideia de funções diferentes, né? A função legislativa, a função executiva, função judiciária. E vai se desenvolver uma teoria moderna acerca da separação dos poderes. Então, quando nós falamos de um regime constitucional, um bom regime constitucional, ele é marcado pela separação dos poderes. Se um dos poderes concentrar muito poder, então o regime constitucional, ele está em perigo. Porque aí um poder vai se sobrepor aos demais. Essa é a teoria, digamos assim, geralmente criada a partir do liberalismo, né, nos regimes constitucionais. Existem também dois tipos muito distintos de gestão do Estado.
que é associada a esses dois modelos, a gestão patrimonialista e a gestão burocrática. Talvez vocês já tenham trabalhado esses conceitos em outras disciplinas, em especial sociologia, mas o patrimonialismo, ele é uma característica típica do antigo regime, e ele determina, e esse termo, né, ele significa uma forma de gestão do Estado, uma forma de administração das coisas associadas ao governo doméstico. No antigo regime, os próprios monarcas, os reis, eram vistos como um pai de uma família, o pater familias. Vocês lembram dessa expressão, né? Então, você tem um rei que ele é para o reino como um dono de uma casa é para a sua casa. A ideia é de que o governante, ele é uma figura paterna e ele exerce um poder patriarcal dentro de um regime, de uma família. Uma família que não é uma família de hoje, né? É uma família absolutamente hierarquizada. Uma família em que o homem está acima da mulher, né? Que está acima das crianças, né? Que estão acima dos servos, que estão acima dos animais. E todos eles estão dentro de uma casa que também faz parte da família. Então, esta concepção de governo doméstico é muito influente no antigo regime. Ela não deixa de ser influente depois da Revolução Francesa. Isso não acaba. Mas ela deixa de ser a grande referência para a análise do Estado. Então, essas características de gestão patrimonialista, elas continuam, né, depois da Revolução Francesa, mas elas deixam de ser a referência ideal para a organização do Estado. E a referência ideal para a organização do Estado passa a ser um regime burocrático. Burocrático vem de bureau, né, aquela mesa de escritório, onde os papéis ficam em cima da mesa, onde tem uma pessoa com uma cara assim bem desanimada e sem muita empolgação, com um carimbo, batendo assim um carimbo no, nos papéis. E ali você vê o governo em funcionamento. Né? A burocracia é isso. Né? Não é mais o sujeito que representa o pai, que está numa posição superior aos filhos ou à mulher, e ele toma suas decisões com poder absoluto, mas esse poder absoluto, de certa forma, mediado pelo amor, pelo afeto e pelas limitações próprias da sua figura, para um poder impessoal, um poder baseado numa estrutura que possui uma hierarquia, mas é uma hierarquia também estruturada. É uma hierarquia estabelecida por regras, e regras que vêm geralmente de fora, com um conjunto de leis, de decretos, ou que formulam essas distinções. Então, a gestão burocrática, ela está associada a essa racionalização das estruturas de governo. Enquanto que a gestão patrimonialista, ela está associada a uma tradição na forma de lidar com as coisas. O patrimonialismo, ele também é um termo utilizado para se referir um termo utilizado para se referir à mistura entre o público e o privado, né? Mistura entre o patrimônio público e o patrimônio privado. Tá? Então, geralmente a gente associa hoje o termo patrimonialismo à corrupção. Mas essa designação já implica que a gente acredita que o Estado deve ter um patrimônio separado do patrimônio das pessoas, de que ele é algo objetivo, de que ele é algo impessoal. Então, isso reflete
na nossa própria consciência um certo ideal de um Estado burocrático, né? E esse ideal de um Estado burocrático, ele é constituído, ele é construído especialmente a partir das revoluções, né? Estabelecimento de um liberalismo político. Além disto, eu posso dar um exemplo também dos cartórios, né? Os cartórios, eles são um exemplo peculiar de mistura entre o patrimônio público e privado. É claro que com a Constituição Federal de 1988 existe um processo de maior organização, maior burocratização dos cartórios, com a ideia de concurso público. Mas na tradição portuguesa e depois tradição brasileira, né, os cartórios representavam muito bem uma doação por parte dos reis ou por parte do governo de uma parte do patrimônio estatal a pessoas particulares, né, que exerciam um poder público, mas em nome próprio, porque eram donos de um cartório. Então, o seu patrimônio pessoal, a sua propriedade, implicava o exercício de um poder público, de forma não completamente diferente de um regime feudal, em que o domínio sobre um determinado patrimônio, um conjunto de terras, implicava também um poder de governo sobre essas terras. Além disso, nós temos como uma dicotomia, né, entre Estado confessional e Estado laico. Isso não significa dizer que a partir do momento em que surge o liberalismo, ou que ocorrem as revoluções, o Estado se torna laico, né, mas surge, como proposta alternativa de Estado ao Estado tradicional, e a tradição era do Estado confessional, surge como alternativa um modelo de Estado laico. Um modelo de Estado, né, é separado, desassociado da igreja, desassociado da religião. Então, por um lado, a religião se torna um assunto vinculado a direitos individuais, direito de crença, o direito de culto, direito à pluralidade religiosa, de ideias, direito de consciência. Então, por um lado, nós temos a religião sendo tratada como um assunto de direito individual, mas, por outro, nós temos o surgimento de instituições estatais de característica de controle da população civil. Então, no século XIX, ainda era muito difícil que existissem registros públicos de nascimento, de casamento, de óbito, próprios do Estado. Grande parte desses registros eram feitos pela estrutura eclesiástica, pelas igrejas. Então, isso significava que a pessoa nascia, se casava, tinha os filhos, morria, né, e todo o registro da vida civil da pessoa estava no âmbito da igreja. E com a laicização do Estado, essa estrutura administrativa, ela também se converte numa estrutura estatal, né? Hoje, todo mundo tem certidão de nascimento, faz uma carteira de identidade, uma carteira de motorista. Depois faz um. Pode se casar ou pode não se casar, né? Depois morre aí de Covid e. Sacanagem falar isso, né? Mas o Estado, né, também tem a responsabilidade na nossa morte, tanto quanto na nossa vida, né? Em outras palavras, nós estamos inteiramente inseridos dentro de uma estrutura burocrática, estatal. E claro, o Estado tem influência tanto na política de natalidade, né? Política de quantos filhos que as pessoas vão ter, se elas vão escolher ter filhos ou não, quais são os incentivos ou não.
E também tem, sim, as decisões estatais influência na quantidade de mortes, né? Nos nossos destinos biológicos, né? Então, assim nós conseguimos ver vários contrastes entre o antigo regime e um modelo pós-revolução, né? E por último, a gente tem que destacar, né, soberania absoluta como sendo diferente de soberania popular. E aí nós temos uma discussão bastante interessante, porque o antigo regime, ele é visto como aquele, como sendo marcado pelo absolutismo. Mesmo que na Idade Média não houvesse tanto absolutismo, mas com a passagem dos séculos em direção à modernidade, existe sim um processo gradual de centralização política. E no século XVIII, né, quando nós temos a emergência desses processos revolucionários, né, onde mais tinha absolutismo era também onde mais tinha um processo de revolução, que era na França, a gente pode dizer assim. Então, a construção de uma doutrina do absolutismo político vai formar a cabeça dos juristas. Tá? Os juristas, eles se dedicam muito a escrever tratados e livros defendendo o poderio absoluto dos reis. Quando ocorre a Revolução Francesa, quando emergem novas formas de se fazer a política, de se pensar a organização, o sistema político, boa parte da tradição jurídica que estava associada à defesa do poder absoluto dos reis é convertida na doutrina da soberania popular. De que, em vez de um rei ter poderes absolutos, arbitrários, capazes de fazer tudo, de ter o poder de vida e morte sobre as pessoas, em vez de simplesmente impedir que esse poder seja, né, exercido de forma arbitrária, a ideia aqui é que esse poder ele se converte num poder popular. E aí ele tem uma maior legitimidade, porque em vez de um monarca, nós temos o povo como a figura que legitima, que dá base do poder político. Então, nós temos a formação da doutrina da soberania popular. Soberania popular como a base do poder político estatal. E aí nós vemos na nossa Constituição, por exemplo, em outras constituições, a ideia de que os fundamentos do poder político do Estado constitucional se encontram na soberania que reside no povo. O povo se torna um ente soberano. Só que o que é o povo brasileiro já é uma coisa difícil, né, de se estabelecer. Porque o povo ele vai se definindo na medida também que existe um Estado que domina um determinado território. Né, que estabelece uma certa unidade. Sem o Estado, sem território, sem história, é particularmente difícil estabelecer o que é um povo determinado. Porém, é este povo que ocupa o lugar do monarca. Claro que a soberania popular, ela vai ser compreendida, na maioria das vezes, em especial dentro deste liberalismo que vai se estabelecer ao longo do século XIX, como uma soberania que deve ser limitada, não mais uma soberania absoluta. E aí, o que que nós temos em termos de uma soberania limitada? Limitada pelo quê? O que que é possível de estabelecer limites à soberania estatal. Esse vai ser um dos grandes desafios, né, para o direito moderno, estabelecer limites à soberania. E isso faz parte do projeto
do constitucionalismo moderno, né? O estabelecimento de um regime constitucional é visto como o grande projeto de estabelecimento de uma soberania popular legítima, mas que não seja uma soberania absoluta nos mesmos termos do absolutismo do passado, que seja uma soberania moldada e exercida de maneira limitada, de forma a respeitar, em especial, o quê? Os direitos, né, estabelecidos aos próprios membros dessa comunidade política, os direitos fundamentais, a separação dos poderes, aquela estrutura burocrática de Estado. Então, nós temos, no constitucionalismo moderno, o estabelecimento da conexão entre o direito e a política, né? O direito dando uma moldura para o funcionamento da política. E, de certa forma, construindo uma visão de mundo, né? Que, quando a gente pergunta para as pessoas, para os alunos de direito, é basicamente essa visão de mundo que grande parte das pessoas tem. Né, de que existe uma soberania popular, de que essa soberania, por ser popular, é legítima, e de que isso confere poderes ao Estado. Esses poderes são legítimos, mas desde que sejam exercidos de maneira limitada, essas limitações devem respeitar os direitos fundamentais. Esses direitos fundamentais, eles serão garantidos, né, por conta da separação de poderes, a existência de um judiciário, esses poderes serão exercidos de forma equilibrada e harmônica, né, por conta da não concentração dos poderes, a existência de uma constituição que está acima desses poderes, né, que reflete, novamente, aquele elemento de soberania. Então, assim, vocês veem como são criados um conjunto de elementos que adquirem uma coerência no discurso jurídico moderno, mas que tem como principal característica a oposição ao regime anterior. Tudo que eu falei, na aula de hoje precisa ser, analisado na prática, na história dos fatos, de maneira relativa, de maneira sopesada. Por quê? Porque tanto a descrição sobre o antigo regime e a descrição sobre o liberalismo, que eu coloquei nessas duas colunas para vocês, de forma simplificada, eles são aquilo que a gente chama na sociologia de tipos ideais. Então, se a gente quisesse descrever o tipo ideal do antigo regime, a gente coloca todas aquelas características: pluralismo jurídico, leis fundamentais, patrimonialismo, Estado confessional, soberania absoluta, etc. E se a gente quiser descrever o tipo ideal do Estado liberal, constitucional, moderno, a gente descreve todos aqueles outros fatores. Mas os tipos ideais são ferramentas intelectuais para interpretar a realidade, não são a própria realidade. O que que isso quer dizer? No Brasil, por exemplo, não houve nem revolução, nem o desaparecimento por inteiro do antigo regime, nem a instauração completa do liberalismo ou do constitucionalismo. Nós temos, portanto, misturas entre esses dois tipos ideais, e nós não temos uma ruptura clara, nós não temos um interruptor que converte de uma coisa para outra. Tá? E isso, na verdade, é sim uma característica de diversos países, não é só do Brasil. Tá? Então, esses tipos ideais, eles servem para a gente estabelecer esses contrastes. Mas aí, quando a gente analisa, por exemplo, o Brasil do século XIX, a gente vai ver que o próprio processo de independência
que é um processo que tem como pano de fundo o estabelecimento do liberalismo em Portugal, né, da formação de cortes constitucionais que vão estabelecer uma constituição para o Estado português e vão estabelecer uma constituição para o Estado brasileiro, mas a própria independência se dá de forma a reforçar o elemento monárquico. Se dá pelo príncipe português que fica no Brasil e se torna imperador, e se torna imperador já dissolvendo a Assembleia Constituinte, já impondo uma constituição. Então, nós já temos uma mistura desde o início. Nós temos um poder monárquico que se entende absoluto, mas afirma a Constituição e coloca a separação de poderes e faz diversos instrumentos que misturam liberalismo com o antigo regime. A existência de um regime escravocrata dentro dessa sociedade está no cerne da existência do Estado brasileiro, de por que que ele, de certa forma, se mantém unificado em comparação com as repúblicas hispânicas na América Latina. E esse elemento escravocrata, ele impõe limites sérios à seriedade do liberalismo político, né? Ao discurso baseado em direitos individuais, esse discurso universal de liberdade, que afirmava muito mais a liberdade do proprietário. E como parte da propriedade era visto também a posse sobre um outro ser humano. Nós temos no Brasil, somente a partir da independência, o estabelecimento de faculdades, né? Então, um ensino universitário, um ensino superior, extremamente deficitário, então implica na existência muito limitada de quadros estatais, burocráticos. Não havia uma pouca capacidade do estabelecimento de uma burocracia estatal. Então, isso, se não tem como estabelecer uma burocracia, leva para o outro ponto, que é o patrimonialismo. Então, o poder político, o poder público, ele vai depender do poder privado. E aí, aqueles régulas do sertão, né, que já existiam na colônia, serão também os coronéis, né? Porque durante o Império se estrutura a chamada Guarda Nacional, né? Que descentraliza o poder militar do Estado brasileiro e confere aos particulares, poderosos, senhores de terra, o poder de angariar e recrutar soldados, né? A partir do interior. Então, uma formação uma estrutura de milícias, né, paramilitares dentro do sistema imperial. E aí nós temos os coronéis, e aí os coronéis viram também pequenos governantes de grandes territórios. Nós temos também uma dependência muito grande do ponto de vista das influências intelectuais da Europa. Então, a própria formação de uma cultura jurídica nacional é muito mediada pela troca de ideias, mas pela influência desproporcional da Europa em relação ao Brasil. A formação de um pensamento que a gente pode chamar assim também colonizado intelectualmente. Nós temos também, ao lado dessas elites rurais, que se estabelecem como elites socialmente estabelecidas e têm influência no sistema político, essas elites rurais, elas também colocam os seus filhos para estudar nas faculdades de direito, né? Então, forma-se uma classe, né, fortemente associada à defesa de interesses das elites rurais, mas agora com uma fantasia diferente, uma capa preta, né? O bacharelismo, enquanto parte da cultura política social brasileira, se forma
nesse século XIX. A cultura dos filhos das elites rurais sendo, né, bacharéis em direito. E aí esses bacharéis vão ter maior influência na política, no funcionamento das cidades, pelos tribunais, né, como advogados ou como magistrados, ou como jornalistas, né, aqueles que publicam e conduzem a chamada opinião pública, né? Então, existe uma forte influência do direito liberal do século XIX na formação das ideologias políticas brasileiras, né? E justamente aí eu tinha mencionado a escravidão, né, como oferecendo limites à seriedade do liberalismo. Vai ser justamente essa forma sincrética de se pensar o direito, né, que ao mesmo tempo você pode defender os direitos fundamentais, os direitos individuais, a liberdade, a igualdade, e ao mesmo tempo defender a escravidão, né. Então, a capacidade de racionalizar elementos flagrantemente contraditórios é uma das maiores tradições do nosso pensamento jurídico, né? Assim, você consegue defender que 2 mais 2 é igual a 5 a partir de argumentos jurídicos brilhantes, né? Isso faz parte da nossa tradição jurídica. Hoje a gente chamaria de um certo negacionismo. Essa ideia de capacidade de argumentar e ilustrar diferentes elementos contraditórios, né, como a liberdade constitucionalmente garantida e a escravidão, né, como coisas compatíveis. E, por último, nós temos também que o próprio direito oficial, estatal, ele, por vezes, pode assumir funções diversas, tá? Às vezes ele pode ser visto como o elemento que vai, digamos assim, salvar as pessoas diante das arbitrariedades do próprio Estado. Então, a promessa de que o direito pode ser usado pelas pessoas para se proteger das arbitrariedades do Estado. Ou então o direito pode ser usado para superar as desigualdades da sociedade. Então o liberalismo político, ele traz essa promessa, né, de que a existência do direito, de tribunais, de instituições, de constituição pode reequilibrar as relações desiguais de poder dentro de uma sociedade. Mas a gente também tem inúmeros exemplos do direito, nesse caráter oficial, justamente como sendo capaz de implementar essas diferenças, né, de aprofundar essas diferenças, de legitimar as relações de poder desiguais, como elas são estabelecidas de fora do direito, né, pela economia, ou pela sociedade, pelo racismo, pelas tradições. E aí o direito, ele pode também legitimar isso. Então, o direito, nesse estado complexo, nessa história complexa, ele tem um papel também muitas vezes dúbio. Será que o direito, ele vai ser o elemento para enfrentar essas desigualdades? Para enfrentar essas relações de poder desigual dentro da sociedade? Ou será que o direito não vai ser mais um instrumento para reforçar essas desigualdades? E no século XIX a gente tem exemplo para todos os lados, né? Tanto do direito reforçando as desigualdades, oficializando laços de dominação, como também, às vezes, menos a gente pode fazer esse julgamento, né? Mas também sendo um elemento de libertação de pessoas, né? Às vezes até mesmo da libertação de escravos, ou por ações judiciais que existiam, ou até mesmo por lei, né, mas de forma muito tardia. Então, o direito, ele tem esse papel ambíguo na sociedade brasileira, né? E isso vem desde o início, né? Desde o início, porque a própria independência já é ambígua.
Enquanto parece que vai para uma direção, vai para outra. Então, sempre pode servir a diferentes interesses. Bom, vou parar por aí nessa esse confronto de diferentes ideias, mas importante também problematizar essas questões e destacar qualquer pergunta ou dúvida que vocês tenham, ou comentários, né? O que que vocês acham desses pontos? Eu fiz uma lista, coloquei um resumo desses pontos num PDF. Vocês podem acompanhar como uma espécie de roteiro. E fiquem à vontade para comentar esses pontos e essas questões. Deixa eu ver aqui. Maria Isabel Moraes Dória comentou aqui. A liberdade das pessoas. Eu acho que eu não vi a hora que foi comentado, então não sei qual que é o contexto do comentário. É, não, agora tá meio descontextualizado mesmo. Pode falar, por favor. Não, isso foi de um ponto do início da aula, então não tem a ver com as perguntas agora. Então é isso, pessoal. Novamente convido vocês a utilizar o fórum, se vocês tiverem interesse, tá? Também podem trazer perguntas, mesmo que não sejam muito relacionadas à aula, tá? Fiquem à vontade, não tenham restrições quanto a isso, tá? Em especial, como vocês veem, né? A gente já passou do tempo oficial da aula, não vou tratar de outros conteúdos novos, mas fiquem sempre à vontade para trazer outras questões, né? Relacionadas ou não à aula, mas relacionadas à disciplina. Então é isso, vou encerrar a gravação, me despeço de todos.